Ó, seguinte, a gente sabe aí que Pô. sexta-feira tem a abertura das Olimpíadas Paris 2024 e a gente vai fazer uma resenha aqui, né? Qual é o esporte mais legal de assistir nas Olimpíadas? Pô, aí vai muito do gosto, coisa e tal. Tem a lista aqui? É, Ah, não, que a eu vou, galera é. pegou A gente, o como é que símbolo do chama? Os Naruto pra botar. pictogramas, né? São os É. É o quem? pictogramas. Pictogramas, aqueles desenhinhos. E Naruto. aí cada Olimpíada Naruto. tem o Mas seu, né? esse é o da Olimpíada de Paris? É. É isso? É isso É aí. esse Meu mesmo. pai do Você não céu. viu É o isso mesmo. ginásio do basquete? Meu Postaram pai hoje a do céu. foto. Seguinte, o Chegou. Brasil deu show nesses aí, tá? Era bonitinho o do Era Brasil. bonitinho mesmo. Era Ó, você bonitinho. viu que a nossa produção colocou ali, vai ser uma prateleira diferente, que na Ó, segunda legal. prateleira só Cadê o dois que? nomes, tá? Pra Boa. justamente ter a medalha de bronze, Cadê o a da de prata placa? e a de ouro. Ficou bonito, ficou Vou bonito. passar aqui os nomes dos esportes, tá? Oh, cadê? Tô Atletismo, olhando. Tá no natação, grupo. ginástica, basquete, futebol, vôlei, handebol, tênis, judô, boxe, skate, surf, canoagem, vôlei de praia, breaking dance e ciclismo. Posso abrir? Ó, obviamente não cabem todos os esportes, tá? Então a gente teve que dar aquele corte. Isso foi feito pela nossa produção. Nós vamos Pegamos ali arrumar o tanta pessoal que briga com trabalha uma ali e tal, galera foi aí, fazendo velho. enquete, tá? Mas eu já vou abrir já é com o Breaking Dance. Eu vou abrir com futebol. Eu vou falar um negócio pra você. Mas aí eu vou ter uma discussão contigo. Se for o masculino, eu tô contigo 100%. Agora o feminino tem que O feminino tá É, perdendo o muito valor feminino tá já. A perdendo valor Olimpíada no também. futebol feminino já não é mais o maior esporte. O maior esporte, ou maior É a competição Copa. é a Copa. Mas eu acho que ainda cabe o futebol feminino. Acho Eu muito acho. menos. Vocês acham que Muito cabe menos. dance, break Deixa dance? eu falar um negócio pra você. O break dance, pra assistir. Legal de Assistir. assistir. Ah, não. Eu vou. A chance de eu parar vendo 5 minutinhos de break dance é maior do que algumas que tem aqui. É Eu vou falar, mesmo? caralho, esse maluco dança. Desculpa o palavrão. Esse maluco dança bem, mano. Esse maluco dança bem. Acho que tem mais chances que Mas não, alguns você aqui. vai ver Deixa eu ver. surf. Ciclismo. Ciclismo eu não vejo. Que como não, Não cara? vejo ciclismo. Pô, ciclismo é A um dos volta na maiores, França foi um sucesso maiores aí, eu tava esportes na vendo. Europa. Não, eu na nasci em França, Madureira. a França é o principal país que tem, É, a junto com a volta, tudo Suíça. é França. Mais É, forte da entendeu? Europa. Eu nasci em Exatamente, Madureira. assim. Madureira, Brasil. Espanha também. Madureira, Mas Jota, Madureira Brasil. não tem nego pedalando na rua. Tem. Então. Não me pega. É. Cara, assim. Ciclismo não me Não, pega. mas daí é a parada que a gente tem que fazer a leitura ali. O esporte mais legal de assistir. Você tá lá na tua Mais casa, legal de tranquilo. Eu vou com o Vitor Sérgio no futebol primeiro. O mais legal. Não, você não vai falar o mais legal, né? Você tá brincando, né? Não, o mais legal pra mim já tem Pô. aqui. Eu não vou Ah, falar, tá. óbvio que eu não Eu vou achei que ele ia falar. falar. Não, mais legal é O mais coisa legal é futebol. Disparado, tá? Futebol. Disparado. Então vai, cada um puxa um nome. Pro Lenos. Dance Vou Branco. fechar com. É. São um Dance sete Branco. na última, gente. Tudo Vamos bem, aguentar. não. Não, vai ele acabar vai entrando fazer break dance bonitinho. também. Não, mas futebol é. Isso aí é Não, o. pelo menos. Não, mas entubando. o que abre a prateleira tem Produção que ser. entubando isso O aí. que abre a prateleira tem que ser. Certinho. Futebol. Pra futebol? Futebol. Dance Break. Bom, pode é largar o break break dance. Fala. Pode lançar, break pode... É isso aí que ele falou, isso aí que ele falou. Break dance, break dance, break dance. Aí. Break tu, sabe, tu dance. Seria um bom dançarino de break dance. Ah, tem com essa cara. barriga aqui Não, seria tem lindo. cara, tem cara. Eu, bom, então um futebol futebol rodando. Não, vai acabar Ó, entrando no break então dance aí. Entrou aí o break and dance. Pode Ok, botar o that's ciclismo right. aí. Ciclismo, gente, ah, óbvio. Entre o set Óbvio. pode ser. E pode ciclismo. botar o boxe aí também. Pô, Pô. mas Pô, vou te falar. Pega para, o para, boxe para, nessa para. Olimpíada. Vou te... Segura aí, Pô, segura aí. Não, não, pera aí, mas não, deixa eu falar um negócio. No ciclismo, quando Segura tem aí. aquela a reta final, o sprint final, é uma delícia, pô. Ah, beleza. Aí Agora tu, aqui eu tenho uma aí tu pergunta. Vê o negócio arte, de, Vitor Sérgio. Tu vê o negócio de 50 nobre quilômetros por causa dos últimos 100 pô, metros. Não, pô, não, tem não, não é A nobre arte é coisa fera. Você tem assim. E no Brasil, e vou falar, já vou adiantar, vai ter medalha pro Brasil no boxe. Não, com certeza. Vai ter pelo menos duas medalhas o pro Brasil. O Brasil vai ganhar que é 12. No E mais uma, pelo O Brasil menos. vai ganhar 12 medalhas de ouro nessa Olimpíada aí. Deixa Tô eu falar falando uma coisa sério, aqui. Brasil, o time brasileiro do boxe na Olimpíada é muito forte. Falando sério, assim, por exemplo, eu vou parar pra ver a canoagem. Olha que tiver o Isaquias lá, eu vou parar pra ver. Bem. Aqui tá bem, dizendo que bom. Vai parar pra ver, não é isso? É, qual é o mais legal de assistir? Então, qual é o mais legal de já assistir? Entrou o que a gente botou? O ciclismo. Ciclismo, abriu com futebol, break dance, ciclismo e agora? Cara, eu acho que tem que ser uma ideia, tipo assim, imagina que não tem Vamos brasileiro, botar o que aí, você para pra ver? Não, o fato de ter brasileiro é outra coisa, é, brasileiro impacta tiver muito, no... Com, é isso, a gente vai ver no tudo, tiro né? com arco a gente vai ver o Brasil. Pô, mas não tá aqui o tiro, Mas né? de ver, de assistir legal mesmo, é canoagem tá aí. Daí. Eu acho que é isso, a gente vai ver o canoagem tá, pelos Isaquias, se não for os Isaquias eu não vejo. É, vai ter canoagem, que é canoagem, pode colocar. Então, é canoagem. Mas vocês estão falando só de um tipo de canoagem, que tem outra que desce lá, Lalo. Que nem uns malucos lá. Eu torço... Agora tem corrida disso eu nessa vou falar, Olimpíada. Eu torço pro cara virar na água e demorar pra voltar. É, um outro, gente, um outro vai, tipo... vai ter que o boxe entrar aí. Gente. Eu não acho vai, outro, não vai, um não outro Pô, esporte... que isso, velho, boxe eu não compro nisso aí. Tá, então você vai botar o quê aí? Embora não... Não. Vai judô botar não pode. Tênis? Não. Judô Handball? Não, pode. Não. Vôlei? Não. Pô. Eu, particularmente, o Caio Dini vai me xingar agora. O handball, handball não me pega muito. Que é isso, cara? Não me pega que muito. Que é isso? Você tá já de tá brincadeira. Xingando, já falou. Já, já tá xingando. Já tá xingando. Não, aqui então. Eu vou ser obrigado a concordar Puxa com o um Vitor aí. Sérgio. Então, o handball vai ter que entrar aí também. É, o boxe não, vai. Handball não. Irmão! Handball, vai ter não. que entrar. Irmão! Peraí, peraí. Puxa um. Você quer boxe?
Eu quero boxe. Você quer o quê, Ricardinho? É, por eliminação. Até porque vai o boxe ter olímpico tem o. Ele não é o principal boxe. Ele não tem nocaute. Não, o boxe já entrou. Quer dizer, pode ter, mas é raro ter o nocaute. Vai entrar o handball? Eu vou comprar esse handball. Não me pega muito handball. Não, cara, vai ter que ser o handball. Então, handball. Vai ter que ser. Bota handball. E aí ainda precisa de mais um. Posso você falar legal aqui? Fala pra gente, eu quero saber a sua opinião. Posso falar legal? Legal, legal. Você para pra ver legal o surf? Claro que para. Vou te falar, tem muito, é que eu sou poluído por ter muito Brasil. Opa. Isso precisa ser dito. Isso aí não concordo. Não, mas a gente não tá colocando a bandeira aqui. Eu não tá levantando bandeira. Com todo carinho, com todo carinho, eu gosto demais, mas no senso normal de ser legal pra assistir, o último ali é vôlei de praia. Pô, não tem como, velho. Eu gosto. Apesar quer colocar de que agora o vôlei de praia? Errou, então, não, Vitor, não. Precisa de um aí. Vocês vão tirar o quê? Eu, infelizmente... Judô. Não, inclusive não. O visual do... Handball já entrou. Praia, não, handball não entrou não, falta um. E o vôlei de praia entrou. Vai ser em frente ao Torre Eiffel. Handball entrou. O que tá que entrou ali? É handball. Handball. Falta um. Então vai ter que ser... Judô é muito clássico. Não, judô não. Não tem nenhuma chance. Só pode ser... O boxe já entrou aí, né? Que tá justo. É surf, gente. Não tem segredo aí, mano. Não tem, não é surf não, cara. Calma aí. Ciclismo já foi, breakdance já foi, vôlei de praia. O surf. Pô, não tem como, velho. Eu pego o surf. É, acho que vai ter que. Não, vai acabar sendo mesmo. Mas... O surf é o skate. Você tem razão, você tinha razão. Eu achei que tinha mais. O skate é maneiro, que você ainda vê umas... O surf às vezes você não tá entendendo muita coisa. O skate ele mexe com a tua cabeça de torcer pra criança cair de 2 metros de altura. Ser surf. A hora que você estiver vendo o surf, me liga que eu vou te explicando. Ele tava por não, etapa. E o surf tem um bagulho que tu entra no. Já entrou no tubo? No surf? Pô. Não dá pra ver o que tá acontecendo lá dentro do tubo, às vezes. Não dá pra tu ver. Já pegou tubo? Mas o cara tá. Nunca foste num tubinho? Já pegou um tubo? Eu vou falar. Mais ou menos, o projeto que você vai fazer com o Vitor Sérgio envolve tubo? É. Não. Eu vou falar. Se eu for surfista, eu queria um tubo grandão. Olha que beleza. Tubo grande. Seis nessa linha. Não, seis tá justo. Linha. Que formiga? Tá formiga só pega tubinho. Aí acho que agora vai tubinho. Entrar. Acho que agora vai acabar entrando. Vai ter que entrar o surf. Calma, agora vamos devagar. Não, o surf gente, já foi. Agora acabou. É o contrário. Você tem que escolher as três que vão ficar pra cima e o resto. Não, peraí. Vamos de. Tá desesperado. Vamos de tênis legal? Não, eu acho que não. Pode botar aí. Vôlei de praia. Pode botar aí. Vôlei de praia, tênis. Vôlei de praia, tênis. Vôlei. Skate. Skate. Judô. Isso aí já deu cinco aqui. Então, porque o top 3 é muito fácil pra mim. Então, beleza. Tá, vamos lá então. É, por eliminação. Pode colocar o tênis aí. Tênis. Apesar do tênis, eu acho que vai ser legal. Rolando Garros, né? Não, tudo. Vai ter maneiro. Rolando Garros. Complexo. Eu fui lá e não consegui visitar, porque vai jogar, vai jogar o Carais e Nadal, pô. Tem despedida, tem despedida. Pô, tipo assim, tu é um cara tão, ciente de esporte olímpico, quanto tu falou, que Roland Garros? Eu falei, fudeu, a Olimpíada não é em Paris. Não, a Olimpíada é na Jamaica, e eu não tô sabendo. Perdão. Tanto que eu tentei visitar o complexo lá, não consegui, porque tava fechado pela Olimpíada. Ó, então tem ele, tênis, vôlei, judô, vôlei de praia. Judô, vôlei de praia. Judô, vôlei de praia. Calma, vocês estão muito apressados. Estão com skate. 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 Vai ser skate. Falta um. Quem que sobrou? Bota o skate pra gente ver. Quem que sobrou? Pode botar o skate aí. Sobrou atletismo, natação, ginástica e... Basquete. Basquete. Aí vai basquete. Não! Você tá louco. Vai basquete. Você nem mais nem esporte. Esporte. Não, basquete é esporte olímpico, cara. Cara, eu ia legal no basquete. Todos são esportes não, olímpicos. Não, tô falando da Olimpíada. Lá nos 32. Mas temos aí que não deveriam ser. Apesar de que essa primórdia, Olimpíada, né? Apesar de que essa Olimpíada vai ter os Estados Unidos brabo, né? Não. Vai aliás, ser aliás o Vitor Sérgio tá aqui. Vitor Sérgio conhece de basquete. Eu respeito. Mas só tem um do time nessa Olimpíada. Acho que o basquete vai ficar. Só tem um do time nessa Olimpíada. É o time feminino dos Estados Unidos. Esse é o verdadeiro dream team do basquete. O masculino vai ganhar, mas vai sofrer. Uau. O feminino é brincadeira que joga. É brincadeira que joga o basquete é feminino. Bom, um absurdo. Não, mas o basquete vai ser maneiro. Nessa Olimpíada em específico vai ser maneiro. Pô, mas você vai tirar qual? Você vai tirar o creme de la creme de Olimpíada. Tirar tipo assim, o quê? O creme de la creme. Oh, tá francês, a parada assim, como atletismo é que não tem como? E natação. Não atletismo, tem... inclusive, não, dizem... Ó, gente... Quando fala Olimpíada, isso, é atletismo, perfeito, atletismo, natação, ginástica e natação. Acabou. É, não eu tem acho, como. Atletismo tem um ponto, inclusive. Aliás, na moral, falando sério. Não, a prova do Pio. A prova do... É legal de assistir. Não, então, pô. Quando você reúne os melhores, é muito... Pô, que é isso? Cara, a prova do Pio, 400 metros com barreira, falando sério, na moral. Ela, na última Olimpíada, o ouro, prata e bronze quebraram o recorde mundial. O bronze, que foi o Pio, quebrou o recorde mundial. E nessa prova desse ano... Provavelmente vai acontecer de novo. É a prova, é absurdo. Então, é a prova da Olimpíada. É a prova da Olimpíada. Então, mas é o tempo inteiro você é assim. 100 metros, é loucura. Cara, é loucura. Você fica o tempo inteiro. O primeiro, não tem discussão. O primeiro, todo mundo acabou de falar qualquer.
Primeiro, quer colocar? Atletismo. Bota atletismo, o atletismo, então. O atletismo é disparado, atletismo. O esporte olímpico, que todo mundo para pra ver. Então bota aí na primeira colocação. Inclusive, é loucura, loucura. Inclusive tem aquele cara que segura na vara. Salto com vara. Que vai bater o recorde de novo lá. Aquele que perdeu aqui, né? Ficou nervosinho. Sueco. Não, não. Pô, deixa do ladinho da... O melhor é o sueco. Deixa do ladinho da medalha, ô, produção. Duplantes. Isso aí foi gostoso. Não, então, ficou basquete mesmo? O segundo, na minha opinião, vou deixar eles votarem. Na minha opinião, é natação. Pra mim também. O segundo, prata. O prata. Natação? Prata, então natação. Vou fechar junto. Prata, e aliás, a transmissão da natação na Olimpíada é absurda, né? Câmera embaixo da água, dá pra ver, na moral. Então, é bronze para a ginástica. O maior ferrou. É. Prata para a natação e ouro para o atletismo. Tá correto. É, mas... tá justo. Está correto. Uma você pergunta trocaria pro meu... o basquete pela ginástica? Eu trocaria. Ah, eu não. Eu vou de ginástica. Uma pergunta pro meu apresentador. Rebeca Andrade, meu camarada. Tá bom, Rebeca e Simone Biles, a maior da história. Tá maluco. Não, ginástica é sensacional. Ginástica é absurdo. É absurdo. Eu apresento o camarada, as crianças. 1,40m que tem a menina lá. Sim. Que vai... Ela dá 77 voltas no ar, cai em pé. É impossível, gente. Isso é super-homem, isso é X-Men. Eu vejo o LeBron James e o time e o Dream Team feminino de basquete. Ô, meu apresenteiro. A gente falou aí de natação. Você envolve na natação polo, saltos, esportes aquáticos ou só natação? Não, tem. Ou vale tudo? Maratona não, natação aquática, é natação. Acho que maratona aquática, sim. Mas não polo. Não. Polo natação não tá é natação. Não, e tem salto, tem saltos ornamentais. Aliás, não, é natação. Natação com a maratona. Aquática. Não. Com maratona. Não, teoricamente faz parte, cara. Teoricamente não faz parte. É, mas o que a gente está colocando é a natação. Agora, você vai parar para ver. Você vai parar para ver a maratona aquática. De novo. Ah, não. É uma delícia, né, Marcelo? De novo. Bom, tá aí, tá entregue a nossa prateleira. Bem, bom. Eu gostei. Gostei. Gostou. Se você não gostou, virou corte aqui, deixa nos comentários e fala qual o crime que nós cometemos, tá bom? Cometendo trocar o basquete. Acho que o basquete é maneiro mesmo, de fato. Não é, mas não tem como. É, o basquete ficou em quarto e é alimento. Eu trocaria com a ginástica. Pô, ginástica é absurdo.